Quem são os campeões do pudim? À noite estavam sempre isso. Você agora é que o Facebook vai ficar doce. Isto é porque eu estou morto a comer. Tinha que fazer um negócio. Posso lá pôr esse animal no Facebook? Sim, no quadro. Olha agora, no Facebook cada vez mais louco. Estava ali um canija. Posso pôr isto da filmagem lá no Facebook? Posso lá pôr isto no Facebook? Não tem chifre. Quando eu lá pôr, não tem chifre. O pinto de água e o bigode ninguém o conhece. Pronto.